Só a gente sair do lugar, as pessoas vão lá e pegam um peixe. É incrível. Primeiro do dia! Tirou o dedo! E vamos pegar mais! E ó, Wander, tá querendo roubar a tua fala, ó. Pega a fala dele. Aí, ó, gurizada. Primeiro do dia. Da tarde, né? Que hoje nós só viemos de tarde. Pegar mais. Aí, estamos interior adentro aqui na cidade Feliz, Alto Feliz, Vale Real, Bananal, Linha Nova, Linha Temerária. Estamos aqui, ó, a caça dos pesqueiros do Rio Caí. Tá o Wander, o Pedro, a Elizabeth, o Jair lá na frente. Aqui tá eu, a Udi, o Wander e estamos na caça. Hoje não tá fácil de pescar. Mas nós vamos achar um pesqueirinho aí, já tá quase na hora de ir embora, mas vamos achar um pesqueiro aí, dar uma alinhadinha e se preparar para uma próxima. Vamos acompanhar um pouquinho do caminho aqui no interior do Vale do Caí. Pegou. É um pintadinho, uma Joana. Joana? É uma Joana. Ai, tá aí, Cinti. Aí, ó. A Joaninha que vai voltar pra água. Bonita, Joana. Pega mais. E o Wander, velho, disse que pegou ali um. Vamos ver o que que é. Tá vindo, bicho. Opa! É bonitão. Tema, né, amor? Olha o tamanho! O que que é, Wanderlei? Tá aí, ó, Wagner, pra ti, ó. Aí, Olha, mano, pra ó. ti, ó. Vira ele. Um Aqui, o bicho. jantiazão. Aí, Wanderlei. Pega mesmo. Pega mais, vamos pegar mais. Mostra ele de novo, quero ver ele. Quanto dá? 1 quilo. Pegou outro. Espera aí, gente, que tá escuro. Vamos ver. Ó, mais um. Mais um jazinho aí, gurizada. E aí, Wanderlei, como é que é pescar na chuva? Ah, é bom. É bom, tá né? Ficando, é bom. Então tá aí, ó. Vamos mais lá, um aí lá. Pra registrar. Aqui na barragem de Foz de Chapecó. Como é que é o nome desse lugar? Ponte do Cacique. Ele diz o Wander que pegou mais um. Vamos ver o que que é. Ui, aqui. Olha que bicho, é brabo. Eu tô de um diazinho bonito, gurizada. Aí, deixa eu apagar a lanterna aqui. Aí, ó. Mais um. Ai, Wander. Aqui pega mesmo. Ai, Wander, velho. Mais um, né? Então nós vamos ver o que que é. Que é, amor? Mais um jundiazinho. Mais um jundial aí, ó. Bonito, ó. Que pega mesmo. Diz o homem que pegou mais uma. Deixa eu ver o que que é. Desliga aí, amor. Pera Não aí. ligou a. E é uma Ah, peguei uma piranha. carniça agora. Tá aí, seu Wanderlei. Tá garantindo o frito de amanhã. Mostra aí pra nós. Tirar essa. Matar esse bicho. Não seja violento. Mostra os bichos aí pra nós. Pois mostremos. Agora vamos pois. Pegar mais. Mas tá aí, ó, gente. Ó. Wanderlei não tá dando moleza pra eles. Peraí que tu já vai filmar esse. Opa! Temos aí pra isso. Já que não peguemos peixe, vamos filmar, né? Escapou. Ei. E aí? Pera aí que vamos ligar a câmera. E aí, pegou? Mais um jundiazinho. Terceiro da noite. E como é que é pegar peixe na chuva? Quando tá pegando peixe é bom. É bom, né?
Pega mesmo. Vamos pegar mais. Buenas gurizada que acompanha o canal Manos da Pescaria. Chegando vídeo novo para vocês. Mais uma aventura da noite. Hoje, mais uma vez, eu e o companheiro de pesca Jair. Gurizada, quem conhece o canal mais ou menos sabe onde a gente está aqui. Ponto que já estamos mais do que acostumados a vir pescar. E é na noite que os bichos saem. Pessoal, deixa o like, né? Para começar o vídeo pedindo para você deixar o like. E olha nós outra vez aí. Tentar aquela pescaria de Jundiá. Hoje só fígado de galinha de isca. Essa madrugada aí deu uma chuva forte aí, apesar de ter sido só uns 20, 30 minutos, mas uma chuva forte. Dá uma olhada aí como é que tá a água, ó. Já deu uma limpada, mas ainda tá naquela cor especial para pegar um bigodudo, hein? E a esperança é que saia aquele bicho graúdo hoje de novo. Então vai acompanhando aí, pescaria noturna, vocês sabem, só vou mostrar os peixes, uma pena que não dá para mostrar, né? Tanto lugar bom, tanta fisgada boa que a gente perde, que a gente pega aí na noite, né? Mas é a maneira que nós temos aí, é a maneira que o nosso canal iniciou, sempre com a pescaria noturna, e é uma das marcas aí dos Manos da Pescaria. E é por isso que nós estamos trazendo mais esse vídeo para vocês. Vai acompanhando aí, gurizada, aqui, vamos pegar mais. Ah, não esqueça, se inscreve, chama os amigos para se inscrever, para dar aquela força pro canal. E vamos lá, segue acompanhando. Ah, por gravar mais um tombo do Jair. Primeiro arremesso. Primeiro anzol perdido. É, faz parte. Não é só alegria na pescaria. Aí, gurizada, o primeiro da noite. E o Jair ali embaixo acabou de pegar um também. Só que nós estamos preocupados porque o tempo está virando, está ficando muito feio, bastante trovoadas. E esse aqui é um lugar muito perigoso em dia de chuva. Então nós vamos ficar mais um pouquinho aí, ver como é que vai o tempo, senão nós vamos tentar partir para outro lugar aí mais seguro. Segue acompanhando, gurizada. Primeiro Jundiazinho. Buenas, gurizada. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo dos Manos da Pescaria. Hoje tá só eu e a Odi aqui, feriado de carnaval de tarde. Pra começar, a Odi já pegou uma joaninha. Uma joana, que nem diz o tio Cléo. Gurizada, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha com os amigos, isso é muito importante. Vai dando aquele apoio aí pro canal. Hoje nós estamos aqui no lugar onde eu peguei a carpa quase um ano atrás, carpa de quase 13 quilos. E vamos ver se dá sorte aí de nós pegar um peixinho. Hoje trouxemos milho e minhoca de isca. Vamos ver o que que sai. Outra linha aqui do lado da hoje tá puxando. Daqui a pouco sai um bruto. Segue acompanhando aí, gurizada. Vamos pegar mais. E pessoal, e dar uma explorada no lugar aqui. E olha aí o que que eu encontrei, ó. Uma lagoinha bastante abandonada aí. Eu acho que é quando a enchente, o rio vem até essa parte e se formou esse laguinho aqui, ó. Bem baixinho, bem rasinho. Eu vim aqui dar uma caniciada aí pra ver. Peguei uma joaninha e agora saiu um lambari. Esse aqui vai pra isca. Vamos ver se consigo tirar, ver se tem alguma coisa diferente, mas eu acho que não. Mas mesmo assim, esse aqui já dá uma boa isca. Vamos ver aí o que, que vai dar agora. Pessoal, botei a isca um pouco mais funda. Saiu outra joana. Engoli o anzol, vou tentar salvar ela aqui. Bastante esse bichinho pequeno, tentando pegar mais lambari aí pra isca, peguei dois. Vamos ver se sai mais uns lambarizinhos aí pra botar de isca. Vou ver se eu salvo o bichinho aqui. Segue acompanhando e vamos pegar mais. Olha a chuva aí, pessoal. Chuva é muito bem-vinda, né? Mas podia ter esperado a gente chegar em casa. Mas não vamos reclamar que tá precisando.
E ela tá engrossando aí. Nós estamos aqui embaixo de umas árvores, ó. A Odi botou a capa de chuva aqui. Vamos ficar aí, ver se ela não aumenta aí, que coloca mais a correr. Por enquanto deu umas puxadas bem de leve aí. Duas aí, Joaninha. Dois lambarizinhos ali que eu peguei para isca. E nada de peixe maior, peixe diferente. Vamos ficar mais um pouco aí, vamos ver o que acontece agora com essa chuva. E se continuar, nós vamos ter que abandonar. Não por vontade própria, né? Mas a natureza que manda. Segue acompanhando aí. E a chuva não deu trégua, gurizada. Então nós vamos abandonar o posto e vamos para outro lugarzinho aí. E se não render, mais um vídeo aí que vai para as pescarias frustradas. Vamos seguir aí para outro lugar agora para ver se sai uns pintados e se não estiver chovendo lá também, né? Deixa eu mostrar um pouquinho aqui, ó, do rio, ó. Pessoal pescando lá. Tinha um pessoal acampado também. Sério que estavam desde ontem aí, não pegaram nada. Então, sinal que o peixe não tá saindo mesmo. O rio continua bastante baixo. É, então, pode ser isso aí que tá atrapalhando. Mas vamos seguir. Vamos seguir aí, ver se outro ponto aí nós é mais sorte. Até acompanhando, gurizada.